RJ, segunda edição. Oferecimento SESC. A transformação das pessoas é a nossa cultura. Um amplo estoque com caixas e mais caixas de cigarros. Entregas com vans e até caminhão. Um sistema completo a serviço do crime organizado. A Polícia Civil descobriu que a milícia daqui tem uma outra fonte de renda. Comerciantes são obrigados a adquirir esses cigarros da milícia e revender às pessoas que aqui residem. E a polícia acredita que o mercado da milícia pode ser ainda maior. Vamos investigar a hipótese de fabricação clandestina no Rio de Janeiro. As cataratas da Niemeyer. O dia de chuva no Rio tem deslizamento e sirenes em comunidades. Na Baixada, mais chuva. A água invadiu casas. Olha a minha casa hoje. Impediu a passagem de ônibus. Caramba! Sair de casa, só assim. Quinta-feira, 22 de março, o RJ2 está começando agora. Olá, boa noite. Vans, internet, TV a cabo, botijão de gás, extorsão. Esses são alguns dos negócios da milícia que domina parte da Zona Oeste. Mas os repórteres Leslie Leitão e Beth Lucchesi descobriram que a milícia se expande e abre novas frentes criminosas de lucro e horror. Estamos a caminho de Campo Grande, na Zona Oeste. Flamengo e Fluminense entram em campo daqui a pouco para decidir o segundo finalista. O tricolor tem a vantagem do empate. Antes de terminar, eu lembro que amanhã, por causa do Jogo do Brasil, o RJ Primeira Edição começa mais cedo, às 11h45. Para você, uma ótima noite. Até amanhã. RJ, segunda edição. Oferecimento SESC. A transformação das pessoas é a nossa cultura.